Então, seguinte. Bom, que eu já testei infinitos aplicativos por aí, já não é surpresa pra ninguém. Todos eles, por incrível que pareça, tinham uma avaliação muito boa dentro da Play Store, mesmo claramente eles não funcionando tão bem assim. E depois de tantos aplicativos testados, eu nunca achei um aplicativo que realmente fizesse uma diferença absurda dentro do jogo. Mas eu ainda não desisti. E pesquisando um pouco mais a fundo, eu descobri que existem aplicativos com uma avaliação horrível, porém com muitos downloads. O que é no mínimo estranho. E foi aí que me bateu uma dúvida. Se eles têm tantos downloads assim, com uma avaliação tão baixa, será que esses aplicativos fazem tanta diferença no jogo ao ponto de dar uma blacklist ou o famoso ban? E pela avaliação ser tão baixa, a chance dele acabar passando despercebido por todo mundo, de verdade, é muito alta. E eu não sei vocês, mas eu fiquei muito curioso pra testar esses aplicativos. E bom, é exatamente isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. Vou testar os aplicativos mais duvidosos da Play Store. E vamos ver se eles realmente funcionam. O que eu espero que sim. Então, anjo possivelmente ser banido, deixa o like, inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder mais nenhum vídeo. E agora chega de enrolação e bora pro vídeo. Vamos lá, depois de um bom tempo procurando os aplicativos mais duvidosos possíveis, os que mais me chamaram a atenção foram esses daqui. O Sense Cheatada, que tá com um pouco mais de 100 mil downloads e com 3,4 de avaliação, o que é bem estranho. O Sense Civity2, que só pelo nome já dá pra ver que ele é bem estranho, ele tá com 3,7 de avaliação e também com um pouco mais de 100 mil downloads, o que é bastante coisa também. E o EasyDP Changer, só que sem root. Eu sempre ouvi falar desse aplicativo, mas eu nunca cheguei a usar ele de fato, ainda mais porque precisa de root, mas nesse caso, né, não precisa. Ele tá com incríveis 3,6 de avaliação e também com mais de 100 mil downloads. E o primeiro que eu vou testar vai ser o Sense Cheatada, e vamos ver se ele realmente faz alguma diferença notável dentro do jogo. Beleza, entrei aqui no aplicativo, a interface dele é bem genérica, ele tem mais funções do que eu imaginava. Mas o importante é elas funcionarem, não, isso aqui não foi a tela do meu celular que acabou pifando, foi uma função do aplicativo que supostamente vai calibrar o display do meu celular. E dentro dele também tem a função de sensibilidade de emulador, sensibilidade de iPhone e rede de T-Mobile. E bom, eu ativei todas. E tá, por algum motivo, o botão de entrar direto no jogo pelo aplicativo não tá funcionando. Então eu entrei no jogo e deixei o aplicativo em segundo plano. E vamos ver se ele realmente tá funcionando. Tá, entrei aqui no treinamento e lembrando que eu tô usando a DPI no 650. Pra gente ver se realmente tá mudando alguma coisa. Vamos lá. Mano, aparentemente, minha sense tá mesma do que se eu não estivesse usando nada, pera aí. Às vezes é estranho, porque eu não sei se é alguma coisa da minha cabeça ou se realmente mudou alguma coisa, mas aparentemente a minha sense tá até que bem normal. Tá, deixa eu pegar a M10 aqui, porque geralmente consigo ver se a sense realmente mudou com a M10, porque a M10 é uma arma com uma sense um pouco pesada, então dá pra ver. Opa, é, realmente não mudou tanta coisa assim. Eu não vou mentir, esse aqui meio que eu já esperava que não ia funcionar tão bem, então tá, bora pro próximo. Tá, entrei aqui no próximo aplicativo, que é o Sensevite. Esse aqui, sem dúvidas, foi um dos piores aplicativos que eu já testei. Porque quando eu coloco a marca no meu celular, mostra só um print da sense do jogo, em árabe ainda. E quando eu coloco na opção de PC, é exatamente a mesma coisa, só a geral do jogo em árabe, ou sei lá que língua é essa aqui. Tá, o próximo aplicativo que eu vou testar vai ser esse Sense Cap aqui. Não, eu não ia testar ele, mas ele se encaixa perfeitamente, porque a avaliação dele tá muito ruim, mas mesmo assim ele tá com muito download. A interface dele é até que um pouco diferente. E nele, por exemplo, tem como deixar a sense em mais de 4.000, o que é bem diferenciado. E várias outras funções, como reduzir o bug do 360, famoso 3K e gelo rápido. Tá, esse aqui com certeza é o aplicativo mais diferenciado de todos, mas o importante é ele funcionar, então agora vamos ver se ele realmente tá fazendo alguma diferença. Beleza, entrei aqui no treinamento de novo. E, mano, se eu pego MP40 e a 12 nova. Vou puxar uma panelinha aqui, mano, só pra diferenciar. E vamos ver se mudou alguma coisa. É, supostamente todos os aplicativos que estão com avaliação baixa são porque estão ruins mesmo. Porque esse aqui não tem nada demais. Ele literalmente não muda nada no jogo. Esse aqui nem dá aquela sensação de que mudou alguma coisa. Ele realmente só não fez diferença nenhuma. Ah não, mano, não é possível. Deixei minha sensibilidade em mais de 4.000 e não fez diferença nenhuma. Pera aí. Ah não, velho. É, realmente não fez nenhuma diferença. Bom, o próximo aplicativo é o EasyDP Changer, só que sem root. Eu não tava conseguindo passar de jeito nenhum pela tela inicial, porque tava tudo em inglês, mas eu consegui, eu vim parar nessa tela aqui. E bom, até onde eu sei, a versão com root realmente funciona. E muito bem, por sinal. Só que aqui, mesmo colocando a DPI mais alta, ele não tava aumentando. Eu não sei se era porque eu tava configurando errado ou algo do tipo. Eu basicamente fucei todo o aplicativo. Só que eu confesso que eu fiquei com um pouco de receio de aumentar a DPI e a minha tela ficar toda esticada. E eu não consegui voltar com a tela depois. E bom, depois de usar todos esses aplicativos, eu descobri que eles não estão com uma avaliação baixa porque eles dão ban ou algo do tipo. É simplesmente porque eles realmente não são bons. O que já era de se esperar, mas eu tinha um pouco de esperança. Então, pensando nisso, eu descobri esse aplicativo aqui, que se você não sabe, é meu.
Sim, eu criei um aplicativo. Bom, por essa eu acho que vocês não esperavam, e ele, diferente dos outros, realmente funciona. Não uma mudança absurda, senão ia ser um hack, mas sim, ele muda alguma coisa e não, ele não dá ban. Então, mano, é porque o seguinte, não é exatamente injetado, tá ligado? No Free Fire. É aumentada a sensibilidade nas pastas offs do jogo, tá ligado? Não é injetado no jogo em si. Não é que nem hack, por exemplo. Hack é injetado, por isso que aquilo ali, o bagulho funciona realmente. O bagulho é hack, porque é injetado diretamente no jogo. Já o aplicativo, ele aumenta a sensibilidade um pouco, tá ligado? Nas pastas offs. E dentro do aplicativo tem essas funções aqui, ele gera várias senses específicas para o celular, com e sem DPI, tem a função de deixar a mira mais leve, ultra leve e estável, e agora para mim é a função mais roubada do aplicativo inteiro. Nessa função aqui tem como você deixar a resolução da sua tela idêntica de um iPhone 14 Pro Max ou iPhone 8 Plus, e de vários outros celulares também. Tem como melhorar o touchscreen, calibrar a tela e a função de estabilizar a mira, que também funciona muito bem. Fora as funções que otimizam o seu jogo ao máximo, para você não ficar jogando com lag. Sério, esse aplicativo tá muito completo. E tá, vou testar ele aqui pra ver se ele realmente tá tão bom assim. Beleza, esse aqui é uma ranqueada, solo vs squad. E mano, a clock tá lotada, sei como vou conseguir sair daqui. Opa, ó o cara lá. Toma, ripnei tudo. Pera aí, mano, que eu não posso ficar vacilando aqui. Deixa eu pegar um cover aqui. Beleza, fica aqui atrás do murinho. Tem cara lá na casa. Mano, assisti só essa tiradeira aqui. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui com ela. Opa, o cara lá, toma. Caramba, mano, esse aqui tomou bilhares. Pera aí que eu acho que tem outro cara pra cá. Opa, outro cara ali, tomou uns peitão, beleza, eu consegui levar ele. Mano, agora o que eu tenho que fazer aqui é tentar achar outra arma melhor que a tiradeira. Uma luteadinha aqui, beleza, chama VSS. Mano, tem cara aqui em cima, eu tenho que confiar na minha atiradeira aqui. Peraí, tem cara lá na casinha, boa, consegui deitar ele. Ai, não, boa, tive o CR7. Bem na hora, mano, vou vazar daqui, velho, que tem um cara. Pra lá, vou tentar achar um kitzão aqui, beleza, tinha um kit, não. Mano, quase que eu morro. Ah, não, mano, agora vai lascar, eu tô só com a VSS com uma tiradeira aqui. Pera aí, oxi, mano, tem outro cara bem aqui na minha frente, velho. Dá aquela hilada no super kit. Boa, ai, o cara tá de 12,9 ainda. Não. Mano, toma, boa, consegui levar ele. De VSS ainda, mano, o cara tá de 12,9. Cara, mano, o que eu consegui fazer aqui agora? Fiz o impossível. Opa, olha o cara aqui, mano. Velho, acho que... Mano, acho que não vai compensar eu trocar com ele, porque ele vai estar com a 12 nova. E, mano, 12 nova contra VSS é um pouco injusto, né? Eu vim pelo túnel, só que eu não achei até agora nenhuma arma de rush pra fazer a boa aqui. E tem cara trocando lá pra cima. Pera aí. Olha lá o cara lá em cima vacilando, mano. Eu vou derrubar ele. Pera aí. Vem cá, toma. Beleza, deitei ele. Caramba, tomou bilhares também. Agora cadê outro cara? Mano, não sei se é outro cara, só que, mano, não vai compensar eu trocar com ele, porque eu tô sem arma de rush. Agora eu vou dar no pé daqui. Eu não sei se tem... Mais de um cara pra cá, mano, se é o squad inteiro. E só que se a VSS aqui não dá pra fazer a boa de um jeito tão bom assim. Opa. Olha lá, mano, o cara lá. Acho que não é o cara só não, hein. Olha lá, dois caras, falei. Eu vou vazar daqui. Mano, eu não sei como, mas os caras não me viram. E agora sim, agora eu vou atrás de uma arma de rush decente pra poder ir atrás dos caras. Deixa eu ver se nessa casa aqui tem alguma arma decente. Mano, pelo menos uma MP40, sei lá, uma MP5. Uma 12 nova também. Poxa, vindo barulho de carro aqui. Será que o cara tá pra lá? Ué, cadê o cara? Ah, não, o cara tá subindo. Aqui, mano, beleza? Destruiu o carro do cara. Olha lá, mano, o cara metendo a fuga. Pera aí. Será que o cara tá sem arma, velho? O cara tá metendo o fugadão aqui, velho. Cadê? Toma, beleza, deu um daninho nele. Toma, beleza, deu um capinha. O cara fugiu na cara dura ainda, fi. Sem vergonha. Pera aí que eu vou atrás dele. Colocou um gelão lá, então ele não tá sem arma. Granadinha. Olha lá, mano, o cara fugindo de novo. Toma, beleza, deu um daninho nele. Pera aí, mano, que eu vou ir atrás desse maluco, velho. Opa, o cara lá agora. Toma cuidado, mano, pra ele não moscar aqui. Oxi, mano, cadê ele? O cara sumiu, evaporou. Ah, olha lá, subindo. Toma, beleza, daninho. Deu outro capa nele. Mano, esse cara tá dando um fugidão insano, velho. O cara não quer perder ponto de jeito nenhum. Vou subir aqui esse cara, que eu tenho uma leve impressão que esse cara aqui deu a volta. E eu vou dar de cara com ele. Tô vindo passo, olha lá, sabia. Toma. Ai, beleza, deu um capinha nele. Só que ele me viu bastante também. Deu aquela rilada aqui pra não afobar. Beleza, mano, agora eu vou pra cima. Ah, não, o cara tá comprando na lojinha. Peraí que você vai morrer. Boa, mano, consegui levar ele na mira ainda. Bom, finalizar ele aqui, vou ver o que ele tem de bom. Ah, mano, ele tava com um loot até que bom até. Boa, marquei outro cara, só que o ruim de jogar solo versus squad é quando eu marco um cara, não sei se é um cara só ou se é um squad inteiro, né? Vai na hora, é a surpresa. Opa, peraí que eu tô vindo passos aqui. Ah lá, mano, o cara tá subindo mesmo. Sobe aí então. Toma, beleza, nem subiu, deu uma tropeçada aqui. Bom, finalizei ele. Será que mais cara do squad dele tá subindo também? É, mano, não tô ouvindo. Deixa eu ver se consigo caçar aqui da janelinha.
Mano, eu não tô vendo nada aqui também. Tô vendo um tiro de tiro pra cá, então os caras tá trocando aqui. Oxi, o cara paradão aqui já morreu. Peraí, mano, que eu tô ouvindo passos pra cá, velho. Tem que tomar cuidado. Opa, olha lá, mano, eu sabia, tem cara subindo a escada. Só que agora, mano, vou aplicar ali a estratégia aqui do... da agachadinha. Olha lá, o cara vai lutear todo pimposo. Vem cá, toma. Boa, mano, não jogou direito. Finalizar ali aqui, daquela luteada. Beleza, colocar aquele gelão aqui, né, pra não morrer desprevenido. Deixa eu ver se tem cara aqui na escada subindo também, porque o cara subiu aqui, né? É, aparentemente não tem ninguém. Agora eu vou aí pra safe. Ah, mano, o cara tava marcado, morreu. Tem que marcar outro maluco de novo. Mano, eu tô em dúvida aqui se eu jogo com a SMP5 até o final da partida, mas eu acho que eu vou jogar com ela até o final da partida. Vou achar uma lojinha aqui no meio do nada e pegar esse VD. Não, pegar a WM não, vou continuar com essa tiradeira aqui, mano, porque a tiradeira tá até aqui bem boa. Vê se tem alguma coisa aqui pra pegar, beleza, pegar a chavinha do barracão. É, mano, aparentemente agora não tem mais nada pra pegar, deixa eu ver aqui. É, já peguei gelo, pegar um capinha 3. Bom, mano, agora sim dá pra ir pra cima dos caras. Essa parte do mapa aqui é muito aberta, então tem que tomar cuidado aqui pra não tomar tiro do meio do nada. Opa, olha lá o cara lá. Boa, mano, essa tiradeira aqui tá muito boa, essa tiradeira aqui tá muito estranha, velho, grudou tudo. Mas peraí que esse cara aqui não tava sozinho de jeito nenhum, tem mais cara pra cá. Mano, cadê esses caras? Ah, mano, falei que eu poderia tomar tiro de qualquer lugar, mano, o cara não deu tiro lá do outro lado do mapa. Daí aquela rilada aqui, olha lá, mano, o maluco lá. Olha, eu tenho que tomar cuidado aqui, mano. Esse mapa aqui é muito aberto, velho. Ele tá atrás, maluco. Não! Ah, mano, falei. Tá, iniciei outra ranqueada aqui, solo versus squad, porque na última eu acabei morrendo de uma forma um tanto quanto inusitada. E, mano, a pique tá lotada, velho, com muita gente aqui. Tô vendo paz aqui. Ah, não, tem um cara aqui. Toma, beleza, tomou duas buquetadas. Olha lá. Ah, mano, deixa o cara salvar o outro amigo dele ali, mano, que eu vou atrás de uma arma. Boa, chama M60. Agora sim já vou atrás do outro maluco. Vou pegar um coverzinho aqui, que eu não sou trouxa. Opa, ah, mano, o cara comprando lá, não acredito. Toma, ai, mano, pensei que era um tiro, eu tive até o CR7 sem querer. Boa, mano, dei aquela luteada lá em cima, não tinha nada. E agora eu vou tentar pegar esse kit que tá aqui. Boa, tem kit inalador aqui, muito bom. E já tem cara trocando lá pra frente, mano. Pera aí que eu já vou lá atrás dos caras. Boa, mano, tem cara pra cá, tem cara pra lá, tem cara pra todo lado aqui. Ah lá, mano, tem... Ah, mano, vai ficar atacando foguetinho mesmo. Eu vou vazar daqui. Ai, o cara fica atacando foguete, velho. Onde que esse cara achou esse foguete, mano, aqui em pique? Olha lá, mano, fica fazendo foguetinho. Pera aí, mano, que eu vou atrás desse cara aqui, mano. Quando eu achar ele, ele vai ver, velho. Mano, vai vazar daqui. Ah, outro maluco aqui de foguetinho também. Toma, beleza, matei ele, tava sozinho. Dá aquela rilada boa. Ah lá, mano. Pera aí, toma. Ai, tá todo duro, mas consegui matar ele. Boa, já dá aquela finalizada aqui. E ele é o cara do foguetinho, mano. Boa, consegui levar ele. Oxe, mano, eu vi um cara descendo aqui retão. Só que agora o cara... Deu evaporada, velho. Acho que o cara já desceu tudo o morro já. É, mano, o cara sumiu, velho. Ah, não. Olha lá. Ah, não acredito. O cara colocando fogueira no aberto sem gelo nenhum. Esse cara aqui vacilou muito, velho. Daqui a luteada nele aqui, mano. Eu já vou pra esse drop evolutivo aqui, velho. Deixa eu ver se tem ninguém pra cá. Não tem ninguém. Mano, então eu vou lutear esse drop evolutivo aqui. O único ruim do drop evolutivo é que ele demora muito pra evoluir, mano. E até ele evoluir, eu fico aqui exposto e, mano, já aparece uns 5 squad atrás de mim. Mas pelo menos o loot, o drop evolutivo é muito bom. Pô, tá quase evoluindo aqui. Opa, ah lá, mano, sabia. Falei, mano, o squad inteiro. Beleza, deitei um lá no fundo. Ó, outro maluco lá. Pera aí, mano, agora eu não posso vacilar, velho. Se eu vacilar aqui, eu acabo morrendo. Ah lá, mano, o cara vindo no carrinho de golfe. Pera aí. Ah, não, me atropelou, lascou. Pera aí que eu não posso afobar. Boa, gelão aqui. Vem cá, toma, beleza, deitei ele. Agora só falta um cara. Pera aí que você vai ver, mano. Fica moscando aí. Toma, mano, o que que eu fiz aqui agora, velho? Daquela finalizada aqui, mano, deixa eu ver se tem mais ninguém. É, mano, não tem mais ninguém aparentemente. Daquela riladinha aqui. Mano, o que que eu fiz aqui agora? Se eu tivesse pinado um tiro ali, mano, eu tinha morrido. Bom, mano, aproveitar que não tem ninguém. Daquela evoluída na Scar, mano, Scar super evolutiva, mano. É muito boa. Ai, ah, mano, foi só eu falar, velho. Ficar no drop aqui vacilando também é sacanagem. Daquela riladinha aqui. Ah, mano, lascou, velho. Agora o cara já tá vindo com tudo, que nem leão. Toma, ai. Não, mano, agora vai lascar, velho, tô com pouca vida. Pera aí. Toma, não! Ah, mano. Oxe, tem mais cara pra cá, é? Oxe, o maluco aqui vacilando, vem cá. Toma! Nossa, que bala foi essa, mano? Foi de muito perto. Ah, não! Ah, não, mano. Outro maluco aqui vai ficar segurando o dedo. Não! Agora vai lascar. CR7, nós vimos CR7. Pera aí. Não, sai daqui. Ok, eu confesso que eu jogo Gladiadores agora, mas eu vi esse novo modo de jogo aqui. E eu vou testar aqui junto com vocês. Eu acho que é tipo um Gladiadores, só que com mais pessoas. Pera aí, mano, eu levei um cara ali, velho. Pera aí, mano, pega essa movimentação insana aqui. Vem cá, toma, boa. Mano, esse modo aqui parece ser muito bom, velho. É tipo um gladiador, só que com mais pessoas. E no mapa muito maior. Sério, esse mapa aqui
Opa, beleza, deu um capa no cara aqui. Esse mapa aqui também é bem bom. Ah, mano, os caras tá de bobó, agora vai lascar, mano. Os caras vão começar a trollar. Cadê o cara? O cara aqui, toma. Ai! Ah lá, falei. Mano, os caras escolheu a Thompson e a MP40. O que é ruim? Não, mas vamos ver o que a gente vai conseguir fazer. Ó, o cara aqui, beleza, o cara veio de bocão, foi de base. Opa! Outro cara aqui. Mano, SVD, velho. Opa! Pera aí que eu não posso vacilar. Toma, beleza, levei um. Agora cadê o outro maluco? Vai ter que achar ele. Olha ele lá, safado. Toma, errei, pirei. Toma. Beleza, dei um capinha nele. Vem cá, toma. É, eu não vou negar que a Sense tá muito boa. Ah, velho, é só falar que a Sense tá boa que os caras puxam o quê? Alp. Opa, mano, acho que aquilo ali foi capa, hein? Não contou. Opa, toma. Ai, mano, quase. Mano, eu dei um capa no cara ali, contou como peito, velho. Pera aí que eu vou ir atrás dele, vou deixar ele fugir, não. Um aqui já foi. Ah lá, o cara lá. Mano, o único ruim aqui é que eu sou péssimo jogando de AWM. Ai, beleza, gelão. Mano, vou tentar fazer o impossível aqui. Vou tentar dar um no scope nele. Pera aí. Toma, beleza, 150. Toma, boa, mano. Não sei nem como eu consegui acertar esse tiro ainda. Ah lá, mano. Isso que é ruim. Olha a arma que os caras escolhem. Carga extra e bisão. Ai, não. Beleza, gelão. Toma, beleza, um capinha nele. Mano, eu vou vazar daqui. Os caras vão tudo segurar o dedo. Vou segurar o dedo também. O cara aqui. Toma, beleza, levei ele. Mano, essa carga essa apareceu a Baobao em 2019. Aquela rilada aqui, mano. E agora cadê outro maluco? Olha aqui, ó. Ai. Ah, não, velho. Eu vou morrer. O cara tá de muito perto. Toma. Toma. Ah, mano. Oxi, eu ganhei ainda. Não, primeira vez que eu ganho a partida, só que morto. Bom, se você assistiu esse vídeo até aqui, muito obrigado, de coração mesmo. Espero de coração ter entretido vocês e ajudado vocês de algum jeito. E tá, antes que vocês me perguntem, eu vou deixar o link para vocês adquirirem o aplicativo aqui embaixo no primeiro comentário fixado. Sério, esse aplicativo tá muito roubado, porque pelo contrário dos outros, sim, ele realmente funciona. E sério, vai ser muito difícil você não ficar com a Sense boa depois de usar o aplicativo, porque ele deixa a Sense muito roubada em literalmente segundos. Mas enfim, caso você não me siga no Insta ainda, me segue lá. Caso você não seja inscrito aqui no canal por algum motivo, se inscreve aí. Deixa o like no vídeo e bom, eu vou ficando por aqui. Fique com Deus, até o próximo vídeo e fui.